Eu vou falar do primeiro torneio de tiro esportivo carabina de pressão Shot Club, que aconteceu em Santo Antônio de Jesus. Foi o primeiro torneio que o Shot Club fez. Teve outros torneios, mas não foi realizado pelo Shot Club. Eu fui até convidado para participar, mas realmente não deu porque eu estava muito cansado. Um dia anterior eu participei do primeiro torneio Cabras da Pesca, em Feira de Santana, em Santo Estevão. E não deu para ir porque eu estava muito cansado, mas agradeço o convite. Vini TGI me convidou, pô, beleza pelo convite, mas não deu para comparecer. Mas na próxima, com certeza, eu vou estar lá. Bom, eu vou falar um pouco sobre o torneio, né? As provas eram divididas entre mira aberta, que é uma carabina sem luneta, e outra com luneta. Os alvos estavam a 10 metros e eram utilizados giz, aquele giz de quadro, e geladinho azul, né? A prova do geladinho azul, ela foi inventada aqui em Feira de Santana. Então, dentro daquele geladinho, daquele plástico, se coloca o anilina azul e se percebe fácil furar o saco, né? Então, essa é uma prova que está bastante difundida aqui na região. Cada prova teve um troféu. O vencedor levou para casa uma carabina de pressão e receberam medalhas do segundo ao quinto colocado. E teve também outros brindes, como canivetes, chapéus, lanterna e assim por diante, né? Então foi uma prova que durou o dia todo e eu vou dar aqui o parabéns à turma do Shot Club. E com certeza na próxima eu tô lá. E vocês agora estão vendo, né, algumas imagens e vão ver outras imagens aí do dia, né? Essas imagens foram cedidas por Vini TG, né? E tá de parabéns, beleza mesmo, foi um grande torneio. Então um grande abraço e até a próxima.